Dedos cruzados. Vamos lá? Vamos ao primeiro sorteio da dupla cena. Bolas posicionadas. Valendo! Globo carregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. Boa sorte. Vamos chamar o primeiro número. Bola verde, número 13. Verde, 13. Já acompanhamos o sorteio da Mega Sena, o sorteio da Quina. Agora você conferindo o primeiro sorteio da dupla cena. Bola vermelha, número 21. Vermelha, 21. E na sequência tem Dia de Sorte, tem Time Mania, tem Loto Fácil. Bola branca, número 20. Branca, 20. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Você ainda tem chances. Bola branca, número 40. Branca, 40. Como é que você tá indo, hein? Tá marcando? Este prêmio pode sair para você. Boa sorte. Bola azul, número 35. Azul, 35. E pode ser agora. Vamos chamar o sexto e último número do primeiro sorteio da dupla cena. Bola branca, número 30. Branca, 30. Hora de confirmar as 6 dezenas sorteadas no primeiro sorteio da dupla cena, concurso 2399. Confira comigo. 13, 21, 20, 40, 35 e 30. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Muito bem, primeiro sorteio realizado, validado. Agora, a Beth, nossa garota da sorte, e o Diogo, nosso colega da Caixa, realizarão o procedimento de reabastecimento do suporte em cima do mesmo globo, ou seja, do globo número 3, para a realização do segundo sorteio da dupla cena. Então, as dezenas sorteadas no primeiro sorteio serão recolhidas, as bolas serão recolocadas no suporte em cima do globo, lembrando que você tem mais uma chance de ganhar na dupla cena. E fique atenta, fique atento, você tem mais uma chance de ficar milionário, com mais prêmios, mais chances de ganhar. Estamos falando da nova modalidade das Loterias Caixa, mais milionária, com sorteio todo sábado, às 8 da noite. Aposte e boa sorte. Muito bem, procedimento realizado, de olho na sua aposta, você tem mais uma chance de ganhar. Agora passaremos ao segundo sorteio da dupla cena, bolas posicionadas, valendo! Globo recarregado, embaralhando 50 bolas numeradas de 0 a 50. O segundo sorteio da dupla cena já começou, o primeiro número está na tela. Bola branca, número 10. Branca, 10. Bola verde, número 23. Verde, 23. Dupla cena com sorteios às terças, quintas e sábados, sempre a partir das 8 da noite. Bola rosa, número 46. Rosa, 46. Você ainda tem chances. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Bola verde, número 13. Verde, 13. Pode chamar que a sorte vem. Vem sorte, vem sorte. Bola rosa, número 26. Rosa, 26. E agora o sexto e último número do segundo sorteio da dupla cena, bola amarela, número 32. Amarela, 32. Vamos lá? Vamos confirmar? As dezenas sorteadas no segundo sorteio da dupla cena foram 10, 23, 46, 13, 26 e 32. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. E aí, a sorte estava na sua aposta. Lembre-se, após a apuração, você poderá saber de onde são as apostas vencedoras ou se o prêmio está acumulado acessando a página da Caixa, loterias.caixa.gov.br.